Quer chapar a sua barriga e descobrir o seu caminho de volta para a saúde? A barriga chapada é um desejo comum entre as mulheres e os homens. Para conquistar o abdômen lisinho, é essencial manter uma dieta adequada e praticar atividades físicas com frequência. Uma barriga saliente causa problemas bem maiores do que o desconforto estético. Ela está associada a um risco elevado de diabetes, colesterol e hipertensão. Outros problemas de saúde ainda podem surgir quando a cintura está maior do que o indicado. A boa notícia é que é possível eliminar os pneuzinhos com uma fórmula praticamente infalível. No e-book A Dieta para Perder a Barriga, você vai aprender como secar sua barriga de forma natural, mesmo que você não saiba nada sobre alimentação saudável ou perda de peso. Essa dieta é baseada em uma reeducação alimentar simples, saudável e que realmente funciona na prática.